Fala aí, galera! Tudo tranquilo? Sinistro aqui com vocês, continuando com a nossa série de Just Cause 3. O jogo ainda tá bugadinho, né? Nada ainda da Square Enix mandar uma atualização pra galera. Então, enquanto isso, a gente toma na peida, né? Jogando o jogo bugado, pra variar, né? A gente só se fode, né? Mas tá valendo, tá valendo. É? Fazer o quê? Bom, galera, então vamos lá continuar com a nossa série de Just Cause. Agora parece que a minha missão é liberar as cidades, né? E isso vai ser meio demorado, né? Então o negócio vai ser meio complicado. Tem umas interrogações aqui que eu não sei o que significa. A gente vai dar uma olhadinha lá. Beleza, vou pegar um helicóptero. Se a primeira que a gente vê já for um bagulho que não significa muito pra gente, a gente já pula todos os outros. Beleza? Entrega de caixas. Não vou entregar caixa, não sou... Tô indo com espingarda. Será que é essa parada aqui? Não, eu já passei, na verdade. É uma interrogaçãozinha que tem aqui, ó. Deve ser dentro, então, do... Ou é dentro? Ou é essas missãozinhas aqui, ó. Não, ainda é um pouco mais pra cá, ó. Será que é dentro da montanha, então? Ou será que realmente é essa... Vamos ver. Contrabandistas saquearam essas ações dos militares e doaram para a causa. Você poderia levá-las para o forte para serem distribuídas? Não. O que é aquilo? Uma cota? Leva você. É mais para a direita. Então é lá embaixo mesmo, lá dentro da montanha. Um tiozinho aqui, ó, só de boinha. Puta, é sério, velho? Que eu tenho que usar o... Ah, então pera aí. É assim que a gente faz entrega, velho. Já consegui pelo menos dar uma melhorada na distância. Vamos ver se a gente consegue pousar aqui. Não, não consegue. Não consegue, moleque. Não, velho, tem que conseguir, cara. O desafio agora é de pilotagem aqui, irmão. Ah, moleque, eu tô falando que a gente é ninja no bagulho. Meu irmão tá no exército, general. Ele diz que o poder e a ordem são os princípios reais da liberdade. Nós não conversamos isso. Familiares meus morreram na noite das fogueiras. Já era. Entreguei a bagaça, tá vendo? É assim que funciona. Vamos ver a interrogaçãozinha aqui, então. Vamos ver o que é essa parada aí. Agora eu fiquei...
muito feliz quando o general assumiu o poder. Um bagulho de sinal aqui, ó. É pra minha. Você é o meu herói. Peça antiga. Ah, então dá pra cavar aqui a bagaça. Ah, parece que pode ser valioso. Colecionável. É colecionável. Obrigado. Não quero. Então onde está a lagitite ali, irmão? Ó, o outro tava tirando um cochilo. Se ligou que eu cheguei. Se algum dia eu colocar as mãos na... Vamos lá pegar o nosso helicóptero. Então vamos fazer esqueminha, né? Vamos liberar então uma cidadezinha aqui, ó. Cadê? Já vamos na próxima já. A primeira que aparecer aqui no... Aqui já tá livre. Aqui, ó. O helicóptero já tá meio baqueado, mas... Foda-se, vai ser esse mesmo, irmão. Puta, véio, o jogo tem um potencial da porra, mano. Pena que tá essa bugada aí de textura, né? Vamos lá, ó. Tá brilhando ali. Então, uns prédios mais ou menos ali. Será que a gente vai poder derrubar tudo aquilo ali? Bom, derrubar eu acho meio difícil, né? Porque a gente já viu que a destruição do cenário não é tudo aquilo que prometeram, né? Quem viu o outro vídeo lá da... Tô pegando um dispositivo de Bavário lá. Viu que o negócio não é bem o que a gente imaginava. E pelo menos não era o que eu imaginava, né? Esse helicópterozinho aqui tá meio cansado, hein? Esta área é restrita. Isso parece confusão. Eu adoro confusão. Eu adoro confusão. Fora que não dá pra ver se tem um... uma bateria antiaérea ali, ó. É uma bateria antiaérea. Reforço a caminho. Aguente firme, equipe de sol. Destacando helicópteros. Adeus, para ponto de contato. Não vai explodir, não? Opa! Tadinho, cara. O cara gritou ali, agora me deu uma dor no coração. Só que não. Foda do jogo tá bugadinho assim, ó, que você não vê as paradas. Opa, tem um bagulho ali que tá brilhando. Olha lá, tinha um... Uia. Pra que lado? Pra direita. Cadê? Aquele carro ali? Nossa senhora!
Ah, então você quer. O meu foi pro saco, eu pego o seu agora, irmão. Afirmativo. Estamos aumentando as tropas em sua localização. Aqui é a central. Solicitação recebida. Reforços a caminho. Vamos ver o que dá pra gente detonar aqui, ó. Essa parada já dá. Acabou a luz. Mas é um piadista, né? Opa. Tá vindo um outro ali. Helicópteros de apoio estão se aproximando. Equipe de ataque aéreo a caminho. Aqui é o QG. Reforços devem chegar em breve. Cadê o outro? O outro tá só na minha cola aqui, ó. Vai, irmão. Vai, irmão. Mira essa bagaça, hein. Toma aí. Toma aí. Tropa de resposta de elite destacada para sua posição. Opa. Tem outro aqui? Como é que é? Cadê, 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 cadê? Opa! Ui, tá me acertando. Enviando reforço aéreo para a sua posição. Uhul! Já era, irmão. Enviando agora forças terrestres adicionais para a sua posição. Chico, estamos enviando tropas rebeldes por terra. Eles precisam de um caminho aberto. Não, fia, deixa que eu cuido do bagulho. Pontinho vermelho ali embaixo ali, mas não acho que seja. Opa, tem um helicóptero ali, ó. Já vamos dar um fim nele já. Helicópteros a caminho. Repetimos, helicópteros a caminho. Opa. Seu serviço foi permanentemente suspenso. Tropas adicionais a caminho. Rico, seu apoio está quase lá. Você já abriu o caminho? Manda apoio pra mim não, que o apoio de vocês é zoado. Nossa, chocante. Só falta ele falar supimpa agora, né? Cadê? Opa, estamos tomando um tiro. Cadê? Estamos enviando apoio terrestre para a sua posição. Lua de sangue no bagulho. Olha lá, ó. Já vai
tomar. Queria que ele falasse supimpa agora. Entendido. Reforços a caminho. Cara, ô louco! Tem uma bateria antiaérea ali, cara, não vi. E aí? Eu tenho que subir mais um tanque. Cadê esse tanque? Bateria antiaérea, cuidado, cadê? Mais um tanque pra gente destruir. Só não sei aonde. Nunca teve chance. Uia! Informando que helicópteros de apoio estão se aproximando. Essa área. Já era. Enviando reforço aéreo para sua posição. Já era, rapaz. Já liberamos a base aqui. O VK-13, essa arma foi desbloqueada e agora aparece na lista de entrega rebelde. RPG frenético. Moleza, autorizando mobilização de tropas de elite em sua posição. Cadê? Eu quero outro helicóptero. Cadê? Aqui, ó. Só que esse aqui é o de guerra? Não, esse aqui é o mais bostinha. Eu quero o de guerra. Deixa eu descer ali, ó. Abrir o portão pro mano ali. Ó. Vixe, que aterrissagem foi essa, hein? Pena que meu helicóptero já tá o bagaço. Vamos abrir a porta ali pro cara. Pronto, entra aí. Nossa, o cara me bicou ali que... Pô, não dá pra dar uma consertada no nosso aviãozinho aqui, nosso teco-teco? Sai fora, mina. É meu. Porra, mano. Eu gostei desse helicóptero aqui, cara. Mais forças a caminho da sua posição. Elimine o alvo agora. Já era. Tomou essa. Vamos lá então pra próxima. Olha, não tava descoberto aqui, né? Então aqui também pode ser uma cidadezinha, né? Pelo que parece. Ó, eu vou tentar. Vou dar uma verificada. Então acho que as cidades, elas... Pô, estão acertando tiro em mim. Acho que elas vão aparecendo à medida que você vai chegando perto, assim. Então elas não aparecem direto no mapa. Tem uma delegacia aqui, ó. É nossa. Destacando helicópteros para ponto de contato. É nossa. Nossa, começou a dar uma queda de FPS agora, hein, irmão? Vamos ver essa outra cidadezinha aqui. Meu já tá indo pro saco mesmo. Cadê ele? Lá vamos nós. Autorizando a equipe de resposta tática em sua posição. Tirem ele. Se você quiser sair dessa área aí que você tá levando tiro, eu agradeço, viu? Só que essa aqui é de metranca. Eu gosto mais o de mísseis. Já vamos derrubar aqui, ó, a estátua do cara chato. Já era.
Estátua do Zé Ruela já foi. Com menos bigode. Um tanque que já foi na delegacia. Não deixem que escape. Já foi o... os alto-falantes. Já foi um outdoor. Quem é o próximo? Delegacia vou deixar pra depois. Ó, o outro alto-falante aqui. O outro outdoor ali, ó. A situação se agravou. Reforços adicionais a caminho. Ih, tá faltando o quê? Aqui é a central. Nossa senhora! Para sua posição. É esse daqui que eu quero. Esse aqui... é o helicóptero que eu... almejo. Já vamos destruir aquele já. Esse aqui também já tá puta merda. Mobilização de tropas de elite autorizada. Caraca, deu merda, hein? Os caras derrubaram o meu... meu helicóptero mesmo, hein? Acabei de pegar, velho. Novinho. Vamos fazer o seguinte, então, ó. Encontrem o alvo o quanto antes. Já vamos abrir aqui já, ó. Pá! Ah, chama os rebeldes. Já toma um balaço na cara você. Mas que mira. Puta merda, chegou um... sim, mano, tem... olha, velho, tem uns tanques ali, cara. Vai, Rico, atira, mano. Tá louco? Tá olhando o que aí, ô Zé Ruela? Olha o outro bugado aqui. Vamos recarregar minhas armas ali. Então é essa parada mesmo. Cidadãos, vigilei do sul, era um tanto desagradável de se ver, não? É, nosso amado general também achava, então eles tiraram tudo de lá. Bem, pelo menos a maior parte. Nada com o que se preocupar. Ainda bem que tudo está tão normal. Para todos vocês, pelo menos. Viva a Médici! Vamos fazer assim, é mais fácil. Cadê agora pra colocar a bandeira? Vamos liberar aqui mais uma cidade, então. Já era. 3 de 5 assentamentos liberados. Pertence ao povo, mas o tiroteio tá comendo solto ainda. Preciso trocar de arma, né? Essa daqui é foda, mas... ela não tem uma estabilidade boa pra... vixe, pior que só tem uma dozeira aqui. Eu não tô muito afim de pegar a dozeira, não. Esse é o verdadeiro general. Tenho uma empolgante novidade para nós. Tá bom. Rico. Vamos pra próxima cidadezinha aqui. Libertaram a cidade de Laguna del Sol. Opa. Continuem apoiando a revolução como puderem, meus amigos. Essa daqui.
Só preciso de um lugar. Preciso de um lugar mais aberto aqui, ó. Que eu vou chamar meu helicóptero. Cadê? Vamos. Agiliza aí, ô. Rico, nosso salvador. Obrigada por tudo que você faz. Porra, velho. Joga o bagulho aqui do lado. O negócio vai lá na... Isso, garoto. Olha, já chegou tudo... Puta, já chegou destruído já. Ah, mano, aí é sacanagem, velho. Olha isso. Puta merda, viu? Que adianta, já chega um bagulho já detonado já, mano. E não vai dar pra... Não vai dar pra ir até lá de... paraquedinha assim não, velho. Tem nenhum aeroporto aqui, nenhum helicóptero que a gente pode usar? A gente vai chegando aqui já na manha. Bem na maciota, como quem não quer nada. Já começamos já a destruição já, hein. O cara carrega 50 mil paraquedas no bagulho, né, pelo visto. É, não dá. Pensei que dava pra fazer um esqueminha aqui, mas... Já era. Não foi. Já vamos... Tô pronto pra isso. Já vamos causar, já. Já vamos chamar aqui o... Os mano aqui. Ih, caraca, um arame farpado aqui. Era. Ih, pegou na... Bem na grade. Ah, era, é assim que faz em cadeia, tá vendo? Tentem guardar combustível. Opa, essa aqui parece que é melhorzinha essa arma, hein? Contar que ela tem uma mira um pouquinho melhor, hein? Vai, vamos já chamar os caras aqui pra eles me ajudar aqui na bagaça. Ixi, já tá chegando um. Helicópteros de apoio estão se aproximando. Já vamos pegar já, já vamos roubar pra nós aqui já. Ah, isso, demora mil anos pra você pegar a porra do helicóptero, irmão. Já era. Imagina o pavor que você... Que você tem na hora que você vê um... É, quem precisa de estátua grande tá ligado, né? Cadê? Preciso de outro lugar pra chamar os rebeldes. V-
Vai, não vai explodir, não? Queremos suporte. Enviando reforços para sua localização. Neutralizem o alvo agora. Temos mais homens. Tanques estão. Nossa senhora. Tomei um míssil ali que... Já era. Já era. Porra, mano. Acabei de... Caraca, velho. Morri. Porra, acabei de pegar uma porra do helicóptero. O cara vai me derrubar, mano. Sacanagem. Fora que você aperta o botão pra ele sair da... Do... avião, do helicóptero, e ele demora, cara. Ele fica fazendo malabarismo. Vamos. Ó, o cara sentadinho ali, fica sentadinho aí então, irmão. Segure firme. Nossa, deu uma travadinha ali, mais ou menos, hein? Ai, fiz cagada. Já tem cara atirando em mim. Olha, o cara tá lá no barquinho, velho. Ah, isso, fica aí, que nem um macaco pendurado aí, ó. Mula. Chamaram os rebeldes. Os caras já estão aqui já, irmão. Porra, pior que você não sabe de onde que vem. Ah, mano, esses caras de barquinho já estão enchendo a paciência já. Pô, eu preciso chamar os rebeldes, tá? E aí? Puta merda, hein? Mapa. Toma aí, então. Toma aí. Cadê? Uia. Aqui é a central. Solicitação recebida. Reforços a caminho. E aí, velho? Cadê eu chamar os rebeldes? Mas e aí? É aqui que eu tenho que chamar os rebeldes? A única coisa que eu sei é chamar os rebeldes pra... Ah, aqui, ó. Puta, tava escondida a bagaça. Oh, que sacanagem, velho. Ah, era, vamos içar aqui a bagaça. Vai, isso o bagulho. Puta, não é aqui. Oh, meu Deus, tá difícil o negócio, hein. Já era, mais uma. Bom, galera, então é isso. Eu vou finalizando esse vídeo por aqui. A gente tem que liberar vários locais aqui. Vai ser meio... Como se diz? Cansativo, meio corrido. Né, daquele jeito. Mas a gente... vai conseguir fazer isso mais pra frente. Eu vou ver se eu faço isso offline. Pra não ficar uma parada muito cansativa. Beleza? Aquele jeito. Nossa senhora. É hora de rebatizar a cidade de Costa de Iravelo, irmãos e irmãs. Quem sabe Costa da Paz? Costa da Revolução.
ou Costa do Rico? Vou continuar pensando. Mas em todo caso, uma salva de palmas para os rebeldes. Tem uma fita em algum lugar aqui, ó. Aqui, ó. Fita do Di Ravello. Dia 19. Já era. Bom, galera, então é isso. Eu vou finalizando por aqui. Espero que tenham gostado aí de mais essa gameplay Just Cause 3. Vamos esperar também a Square Enix, a boa vontade da Square Enix, né, de lançar um patch de correção, né, pra essa bosta aqui. E vamos ver o que vai dar, beleza? Eu vou ficando por aqui, a gente se vê no próximo vídeo. Sinistro se despedindo, um grande abraço pra vocês, valeus, fui!